programa hoje está em Curvelo. Para chegar aqui é muito fácil. Partindo de Belo Horizonte, pega a BR-040 sentido Brasília. No Trevão, vira à direita e chega até aqui. São cerca de 170 quilômetros de BH até a cidade, onde vamos mostrar muita coisa legal. Como que Curvelo está na economia? Vamos acompanhar a inauguração da loja do Marte Minas na cidade. E lá, encontramos com o prefeito, que também vai falar de desenvolvimento. Aqui ainda tem a confraria, que cuida muito bem da cidade. E ainda vamos falar de uma exposição importante de gado e também do sindicato rural. Além da receita, que está deliciosa. Então, não saia daí, porque falar de Minas com todo o carinho do mundo é com a gente da Aviação Cipó. Seis e meia, só pra ver a beia, Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó, levo muita paz e alegria. E nós vamos começar esse programa aqui em Curvelo, falando de um distrito que é a cara de Minas Gerais e faz parte da nossa história, Tomás Gonzaga. Eu estive lá há algum tempo e fiquei surpreso de ver tanta história junta. E você vai comigo para lá agora. Nessas comemorações dos 20 anos da Aviação Cipó, vamos a esse ponto importante de Curvelo e de Minas. E nós vamos iniciar o programa aqui em Curvelo, no lugar onde a cidade começou, o povoado de Tomás Gonzaga. E quem vai contar a história pra gente é o Raimundo. E aí, Toledo, como é que tá? Tranquilo? Bom demais? Bom demais. Você deve estar muito bom, porque morar num lugar tão sossegado desse... Ah, com certeza, é fato. Aqui é muito legal, gente. É uma cidadezinha do interior com uma grande área verde, as casas no largo da igreja e... a igreja ali para ornamentar tudo. Com certeza, isso para a gente aqui que sou morador, é algo que marca a característica do desenvolvimento de época, né? Você tem uma história aqui, né? E uma história. E vamos falar dela. Quando que começou o povoamento aqui desse lugar que depois transformou-se no povoado? Isso é o seguinte, quando o Martim Afonso de Melo, ele veio e constituiu a Fazenda Papagaio, quando isso, mais ou menos? Ah, foi em média de 1706. E aí foi dando origem aos povoados e foi dando origem a essas casas. E aconteceu que teve o embate com ele, com o padre Antônio Coveiro de Ávila, né? Ah, eles tiveram uma briga, eles, né? Tiveram uma briga. Então, só pra gente entender, aqui tem o rio Papagaio, né? Que na época era muito mais caudaloso, com muito mais água. E ele fez a fazenda ali ao lado para poder produzir para as regiões minerárias. Com certeza. Aqui ainda pertencia à capitania da Bahia. E quando foi criado São Paulo e Minas Gerais, aí teve essa briga com o padre, não é isso? Teve essa briga com o padre. Então foi algo que, na época, surgiu várias figuras de época, né? Como o Martim de Afonso do Rego Frutuoso, que era um senhor de campo, né? E aí constituiu algo que seria tão grandioso que nessa confusão que teve, nasceram vários outros locais, outras vilas, mas a que mais fluiu foi Tomás Gonzaga. Aqui é interessante, gente, porque o padre Curvelo queria estar ligado ainda à Bahia e não à nova capitania. E quando surgiu a região aí, houve esse embate com o proprietário, com o Martim, que acabou se mudando daqui, né? E foi ter fazenda do outro lado do Rio São Francisco. Música.
eu tô gravando aqui em Curvelo, vou dar uma paradinha pra tomar um café. Vem comigo, olha que padaria legal. E eu fiquei sabendo que tem uma surpresa nessa padaria aqui, gente. Tudo bem, gente? Tudo bem, você? Tudo jóia? Arruma um cafezinho aí pra mim, moça, porque olha o que que tem aqui na Pão Nobre, gente. Pão de queijo xodó de Minas. Obrigado, moça. Olha só, tem pão de queijo, tem o biscoito de queijo, tudo de bom da Xodó de Minas você encontra aqui na Pão Nobre, que é um estabelecimento comercial inteligente, vende Xodó de Minas. E você, tem padaria, supermercado, lanchonete e não tá vendendo Xodó de Minas? Tá perdendo tempo e dinheiro, é isso mesmo. Entre em contato agora mesmo e tem o melhor pão de queijo de Minas Gerais aí na sua padaria, como a Pão Nobre faz, né? Vou ter que fazer esse sacrifício, comer um xodó de Minas com um cafezinho, porque xodó de Minas é a tradição mineira do pão de queijo. Agora a Aviação Cipó chegou ao clube mais tradicional de Curvelo e vai conversar com o presidente da confraria que está tomando conta daqui agora, o Cássio. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, Toledo? Como é que tá? Tudo ótimo. Eu queria que você falasse para mim antes do clube, que é muito antigo. Muito antigo. O clube, a instituição Curvelo Clube, é de 1933, esse ano faz 100 anos, e este prédio aqui é de 1941. E a confraria agora recebeu a concessão do clube para dar uma revitalizada nele. Sim, nós estamos com essa missão agora de revitalizar essa casa, ressuscitar o glamour que ela tinha. Então é uma missão árdua, mas nós vamos conseguir. Ele foi fundado quando? E eu já fiquei sabendo que aconteceram grandes shows por aqui. Sim, grandes shows. Silvio Caldas, Carlos Galhardo, Jair Rodrigues. E a ideia é fazer uma revitalização a total? A ideia é fazer uma casa cultural, uma casa de eventos. A sede da confraria vem para cá. Trouxemos para cá o restaurante Vitello, uma rede de empresários que nós conhecemos, vai ser um ótimo restaurante e vamos voltar esse glamour e um presente para a cidade de Curvelo. Isso é muito legal. E a confraria, ela tem outros projetos importantes? Ela tem outros projetos. A confraria começou no dia 25 de novembro, a criação dela de 2015. Foi uma união de homens de boa vontade de Curvelo, empresários, produtores rurais, profissionais liberais, para cuidar de nossa cidade. A confraria, Toledo, ela tem um sentimento muito arraigado por Minas Gerais. E nós aqui temos orgulho de ser o centro de Minas. E se é o centro de Minas, é o coração de Minas. E nós somos, né, bem patriotas por Minas Gerais. E especificamente por Curvelo. E nós somos uma sociedade civil organizada que atingimos aí, ajudamos hospitais, ajudamos creches. Então nós temos assim um apanhado geral sobre a sociedade curvelana, que está dentro da confraria. Todos os presidentes de entidade, das outras entidades, estão aqui dentro da confraria, associados aqui, e nós conversamos sobre a cidade, sempre visando o melhor para ela. Então a confraria, né, é uma junção de pessoas que querem o bem de Curvelo e estão trabalhando socialmente para ele. Exatamente, socialmente, culturalmente, empresarialmente, né? E eu digo o seguinte, nós, confraria, queremos o bem de Curvelo e protegemos nossa cidade. Tá ótimo, então. Então, depois que vocês, né, fizerem a reforma aqui do clube, eu venho para um show, pode ser? Com certeza. Na inauguração, você vai ser o convidado de honra. Tá ótimo, então, Cássio. Até mais. Prazer e parabéns pelo trabalho. Obrigado. Até mais. E na inauguração do Marte Minas aqui de Curvelo, demos a sorte de encontrar na loja o prefeito Luiz Paulo. Tá bom, meu irmão? Tudo bem, Toledo. Seja sempre bem-vindo. Um prazer receber toda a equipe aí. Isso é muito bom. O prefeito jovem, né? É a renovação aí da política mineira.
E me fala, o que é que representa o Marte Minas para Curvelo? Primeiro, é geração de emprego para o nosso povo, é demonstração que Curvelo está cada dia no caminho certo do desenvolvimento. É muito bom ver o Marte Minas acreditando em nossa cidade, a região central, e vem para agregar para o povo, preço baixo, concorrência, só coisa boa. Isso é muito bom, e o pessoal do Marte Minas ficou muito satisfeito com a sua gestão, porque foi tudo muito rápido aqui. Eu acho que a prefeitura ela tem que facilitar a vida do empresário. Em muitos locais, infelizmente, isso não acontece e aqui isso foi possível. Com certeza, Curvelo é uma cidade aberta para os investidores, amiga do empreendedor, e cada dia que a gente facilita, reduz a burocracia para gerar emprego e renda e aquecer a nossa economia. E prefeito, como é que está a cidade? Aqui é polo, representa muito para toda a região, no ensino, na saúde, na educação. E como é que está Curvelo hoje? Curvelo está muito bem. Curvelo teve um crescimento de 20% no número de carteira assinada. Nós estamos na duplicação da BR-135, onde o Marte Minas foi construído em frente a uma nova cidade passando aqui em frente ao supermercado. Curvelo tem um agronegócio muito forte. A Stellantis está aqui no nosso autódromo, numa pista de testes. Então, Curvelo cada dia se desponta mais em várias áreas, aquecendo toda a economia. E o maior forró de Minas Gerais acontece por aqui também. Você já está preparando essa festa? É isso aí. Vai ser uma festa maravilhosa. É de graça, é na praça, dia 7 a 16 de julho. Nós estamos aí prontos para receber o 41º Forró de Curvelo, que vai ser muito bom. Convidando todos vocês. 20 anos, gente, de Viação Cipó, e a nossa alegria é essa. É ter telespectadores assim que vira prefeito, cuida da cidade, cuida de Minas Gerais. Isso aí, tamo junto. Valeu, meu irmão. Prazerão. Nessa passagem da Viação Cipó em Curvelo, viemos aqui bater um papo sobre a Associação Mineira dos Criadores de Zebu, com a sua presidente, a Juliana. Tudo bem? Tudo bem, Toledo. Seja bem-vindo à nossa casa. Eu sou muito bem-vindo aqui, né? Que lugar bonito, que parque bem cuidado, Juliana. Parabéns. É mesmo. Agradeço mesmo e concordo com você. Para mim, um dos mais bonitos do Brasil. E é mesmo, gente. Tudo limpinho, organizadinho, né? Pintado de azul. Se fosse verde, era mais bonito. Mas tudo bem, o azul também é muito legal. Se fosse preto e branco, ia ficar melhor ainda. Aí já virou briga de time, não pode. Então é o seguinte, eu vi que ele é muito bem cuidado mesmo. E quando que começou a história aqui da associação? Ela não tinha esse nome não, né? Não tinha. Curvelo é um polo muito importante na introdução do zebu no Brasil. E por volta de 1900, aí, já vários criadores trouxeram o zebu para essa região. E por volta de 1941, eles resolveram fundar essa associação para defender os interesses ali dos produtores rurais. E então, como é que ela chamava? Sociedade Rural de Curvelo. O parque e as exposições foram ainda na década de 1940. Exatamente. E como é que acontecia naquela época? Era muito simples, o gado muito diferente do que é hoje, né? Mas já foi um sucesso, porque não deixa de ser uma vitrine para todo o estado. E aí, um pouco mais para frente, na década de 1970, vocês trocam de nome. Exatamente. Passa a chamar a Associação Mineira de Criadores de Zebu. Por quê? Como se tornou uma vitrine, ela abrangia toda Minas Gerais. Então, em vez de ficar a Sociedade Rural de Curvelo, passou a ter esse nome, Associação Mineira. Aumentou, né? A sua abrangência. Exatamente. Agora, desde lá do início, não é só zebu. Tem outras raças, né, de bovinos, e os equinos também sempre tiveram espaço aqui. A gente acolhe as outras raças e equinos também, né? O manga larga machador, o quarto de milha também participa com o ranchote aqui. E Juliana, acabou de ter uma exposição aqui, foi um sucesso, né? Foi sim. Sucesso de público, sucesso de negócios. A gente está muito satisfeito com o resultado. Então a gente vê aí, ó, imagens dessa exposição que aconteceu.
e fica muito satisfeito de uma entidade ser tão organizada e levar tanto o nosso campo à frente, Juliano. Como a sua avó já fazia, me conta essa história. Exatamente. A minha avó foi a segunda presidente da associação. Viúva com 11 filhos, então eu imagino a dificuldade que ela teve nessa época. Que ano? 1943. Olha que interessante, a avó dela, na década de 1940, já como presidente, agora a gente está vendo essa última exposição de 2023, maravilhosa, e a gente fica muito feliz de ver tanta gente se dedicando pelo campo. Juliana, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Eu que agradeço, Toledo, sua visita e volte sempre. E sua responsabilidade é grande, porque disseram que sua avó era muito firme, você tem que ser também, né? Eu sei disso, eu sei disso. Honrar esse legado não é fácil, não. É isso aí, gente. É a Associação Mineira dos Criadores de Zebu, mostrando que tem muita coisa que dá certo em Minas Gerais e no Brasil. Eu sempre estou gravando no interior, pego sol, chuva e tenho que estar bem hidratado. Como que eu faço? Levo na minha bagagem água mineral Viva, a mais leve do Brasil. Você pode tê-la também no galão de 20 litros e tem ainda a fonte Roda d'Água, igualmente leve e boa para a saúde. E se no seu bairro ou na sua cidade não tem um distribuidor, ligue para o telefone que está na sua tela e entre para essa grande família. Água Viva, Roda d'Água, Viação Cipó e você. Água Viva, beba e sinta a diferença. E aqui na Praça Benedito Valadares, ao lado do Curvelo Clube, onde funciona também a confraria, eu vou conversar com o confrade Maurílio. Tá bom, meu irmão? Toledo, tudo bem? Prazer recebê-lo aqui em Curvelo. Prazer é nosso, né? Você faz parte aí dessa confraria que tanto faz pela cidade. E eu queria saber de você, quando que começou a história aqui? Quando que Curvelo virou cidade? 1875. Ué, então tá perto de completar 150 anos, velho. Se Deus quiser. Tá chegando, né? Aqui, gente, já teve movimentação de tropeiros desde os anos de 1700, né? Quando já tinha ouro lá na região minerária, aqui já tinha uma produção boa. E como é que Curvelo vem se desenvolvendo, Maurílio? Porque a cidade hoje é um polo da região. É, sem dúvida. Curvelo tá no centro geográfico de Minas Gerais, né? Surgiu aí para levar, como você falou aí, a alimentação, o gado para Ouro Preto, para Diamantina, e foi desenvolvendo ao longo dos anos, depois que Juscelino assumiu o governo, a presidência, aí traçou estradas que beneficiou muito o governo. E em função dessa aqui, da infraestrutura que a cidade tem hoje, foi crescendo. Né? E Curvelo hoje está desenvolvendo muito, graças a Deus, ao povo de Curvelo, que é um povo trabalhador, que sempre procurou fazer o melhor para a nossa terra. Agora você também já atuou muito na Emater. A produção rural aqui ainda continua firme? Sim, aqui foi um dos maiores polos produtores de algodão de Minas Gerais, no ano passado, quando veio a fábrica Maria Amália para cá. E agora está melhorando mais ainda, porque a soja está chegando. Né? Apesar de que não temos regime de chuva que dá safra e safrinha, mas a produtividade da soja está muito boa. Eu, como presidente da Emater, também pude visitar mais regiões e tal, e entender melhor o que, podia vir para aqui, melhorar para aqui. É, isso é muito legal. E a gente está vendo aqui, né? O Maurílio não está precisando, porque está com cabelo muito bonito, né, Maurílio? Tá branco, você mas tá bonito. O meu tá chegando lá. Agora, para você que não tá igual o Maurílio, você que tá com o cabelo falhado aí, você que tá com aquela careca, aquela barba também com falha, a nossa dica é a Capilus New, clínica especializada em transplante capilar, que fica no Belvedere, em Belo Horizonte. Uma equipe médica especializada, enfermeiros com mais de 10 anos de experiência, 3 centros cirúrgicos e todos os equipamentos que você precisa para fazer o transplante capilar e ter a barba e o cabelo dos seus sonhos. Então procure a Capilus New hoje mesmo e mude de vida. Tenha o cabelo que você sempre quis. Maurílio, você,
né, com toda a sua experiência da cidade, o que é que você diria hoje de Curvelo? A cidade está num bom caminho e a tendência é só melhorar? Então é um lugar que tem uma qualidade de vida muito boa, está perto de Belo Horizonte, tem um aeroporto asfaltado, não tem nem regular, que nem tem lógica ter. Mas ajuda muito, vem pessoas que vêm investir aqui hoje, o rico anda de avião. Então precisa de ter uma forma de receber bons hotéis, eventos, o nosso forró, o melhor forró de Minas Gerais. Muita também movimentação religiosa com São Geraldo. Nós temos a 8ª de São Geraldo, né, que a Basílica de Curvelo é a única dedicada no mundo, dedicada a São Geraldo. Eu estou gravando aqui nesse local muito bonito e cheguei em uma caminhonete da Raja Aluguel de Veículos. Gente, desde que eu fechei contrato viajando com o Toledo da Aviação Spó com a Raja, parei de ter problemas. A Raja cuida de tudo para mim. Só veículos revisados com qualidade e tudo que eu preciso resolver é na hora. Então, você que tem empresa, principalmente no ramo de mineração, se você tem mineradora ou presta serviço para mineradora, tem que conhecer o serviço da Raja e também os veículos, porque você vai mudar de vida, vai focar no seu negócio e vai prosperar muito mais. Então, faça um contato com a Raja o mais rápido possível, porque são quase 30 anos de experiência à disposição da sua empresa. Combinado? Então, se você quer qualidade, escolhe Raja. Se quer frota terceirizada com muita eficiência, escolhe Raja. Em toda a cidade que passa, a Aviação Cipó vai atrás dos artistas locais. Aqui em Curvelo, encontramos uma jovem muito talentosa, Ju Rocha. Tudo bem? Tudo ótimo, Toledo. E você? Tudo bem. E me fala um pouquinho, quando que você viu assim que tinha esse talento para música? Olha, quando eu vi que eu tinha talento, eu não sei, mas quando eu decidi que eu queria ser cantora, foi aos 3 anos de idade. 3 anos, você está com quantos anos? 18. 18, então já tem 15 anos de carreira. Olha, eu comecei a me apresentar em festivais, em aberturas de evento, com meu pai, quando eu tinha 8 anos. Inclusive, a gente tocou aqui na abertura do maior festival de dança da região, no Cine Virgínia, que é o teatro aqui da nossa cidade. Quando eu tinha 8 anos, foi meu primeiro show. Estava lotado, e aí eu fiquei mega emocionada e eu decidi que era isso mesmo que eu queria. Olha, legal demais, né? Ela está cantando uma música da Rita Lee, acompanhada do paizão, né? Isso aí, meus pais estão sempre comigo. Às vezes eles falam até, ai não, vamos deixar você aparecer, porque você que é artista. Mas assim, eu valorizo muito as pessoas que estão comigo. E meus pais me apoiam muito desde sempre, então eu não posso ficar sem eles. Então fala o nome deles, ó. É o Beto Mota e a Val Rocha. A galera aqui de Curvelo já conhece. É isso aí, gente. Ó, família unida, né? Até na música e no sucesso também. E aí você agora tá focada mesmo em só fazer a sua carreira deslanchar. Isso aí. Tô produzindo minhas músicas, a gente produz algumas até em casa mesmo. Eu gravo dentro do meu guarda-roupa para isolar o som. E a gente vai lançando e vai promovendo, coloca os press kits, né? Que eu sou apaixonada pelos materiais. Porque as músicas hoje têm que ser o mais sensorial possível. As pessoas não querem só ouvir uma música, elas querem ver um clipe, elas querem pegar em um objeto que demonstre, que seja a representação da música. Então a gente está sempre trazendo uma coisa diferente. E é meu sonho e a gente trabalha para isso. É isso aí, tem que correr atrás dos sonhos, né? Agora a gente está mostrando a música da Rita Lee. Daqui a pouquinho ela vai falar das autorais e também de clipes. Eu continuo conversando com ela no próximo bloco.
agora vamos conversar com o Tiago, presidente do Sindicato dos Produtores Rurais aqui de Curvelo. Tudo bom, Tiago? Tudo bom, Toledo. E aí? Tudo tranquilo? Joia. Agora me fala, rapaz, o pessoal aqui ainda produz muito, como lá nos idos de 1700? Ah, melhorou um pouco, né? Agora a tecnologia melhorou, a região expandiu. Hoje nós estamos tendo aí novas atividades entrando na região, como a soja, né? E está melhorando bastante. Eu sei que você é grande produtor de leite aqui, com muita tecnologia também. E o sindicato? Tem muitos associados, tem muita gente produzindo por aqui? Tem. Hoje o sindicato é um braço do sistema FAENG-SENAR, né, que é a Federação de Agricultura do Estado, que é um braço da Confederação Nacional de Agricultura, né, a CNA. Então a gente está aí representando o produtor no meio político, dando condição para esse produtor na parte técnica, com cursos, com tecnologia. Nós também participamos de muita na parte social, com a promoção de eventos, né, de feiras, de exposições. Hoje a gente é um grande aliado aqui da MCZ. A MCZ é um parceiro muito forte. Isso é legal, porque a gente vê que hoje a agricultura, né, a pecuária em Minas está muito organizada, com muita tecnologia e com muito apoio. Isso, com certeza. Então, a gente está aqui em Curvelo hoje, uma região que está crescendo muito. A união das entidades, igual nós temos aqui a MCZ, Confraria, que também apoia muito o meio. Nós temos dentro da Confraria o NDC, do qual eu também faço parte. E a intenção, o produtor rural, ele tem muito disso, sabe? De ser unido, de abrir as portas. Se você chegar na minha fazenda, ô Thiago, vem cá ver um negócio que você está fazendo. Com certeza, com muito prazer, o produtor vai falar, vem cá que eu vou te mostrar, vamos trocar ideia. Vamos trocar ideia aqui sobre esse assunto, como é que cria esse bezerro, como é que você está fazendo para estar tendo essa produtividade. Então, nós somos tudo parceiro, ninguém é concorrente de ninguém, né? E o foco do produtor rural, o principal, é alimentar o mundo. O produtor rural, ele tem, eu falo que é um dom, ser produtor rural tem que ter dom, né? Igual um jogador de futebol, um cara, um cantor. Porque o produtor rural, ele acorda cedo com a vontade de produzir mesmo. Faça sol, faça chuva, o mundo pode estar caindo que o cara está ali acordando cedo, produzindo, respeitando o ambiente. Então a gente pode dizer que Curvelo é um polo hoje da educação, da saúde, né, de vários setores e também da agricultura e pecuária. Isso, aqui na região. O agronegócio aqui está bombando, né, e a gente está aí para apoiar, a entidade está aí para apoiar o produtor. Está ótimo então, Thiago. Ó, parabéns pelo trabalho aí. Não só de produzir leite para a gente, como de ajudar, né, os produtores aqui da região. E parabéns ao sindicato por esse caminho tão importante. Obrigado. Tamo junto. É isso aí, gente. E se tem muita comida boa na panela do brasileiro e das pessoas do mundo inteiro, é porque tem gente como o Thiago e os produtores aqui de Curvelo produzindo muito bem. É isso aí. Aqui em Curvelo, a equipe da Aviação Cipó ficou no Pontal Executive Plaza. Localizado no centro da cidade, o hotel é a opção certa para quem quer visitar o Portal do Sertão. Mas não abre mão de ótima estrutura, café da manhã nível internacional e quartos confortáveis. Quando vier para Curvelo, então, a trabalho ou a passeio, hospede-se no Pontal Executive Plaza, o lugar certo para quem quer curtir tudo de bom da cidade. Aqui em Curvelo, a exemplo de toda Minas Gerais, o pessoal recebe a gente muito bem. Então eu quero que vocês vejam uma matéria que fiz com a Meire Ribas e com o Maurílio, dois amigos meus, pais do meu sócio Carlos Ribas. Foi muito legal. Olha como que eu fui bem recebido aqui. E assim eu vou acabar engordando, gente. Todo lugar que eu chego em Minas Gerais é um café. Olha o cafezinho da Meire. Cafezinho. Mas é do jeito que vocês gostam. E a Meire é a coisa típica.
E a Miriam é amiga nossa, artesã, já vem na Aviação Cipó, né? Também escritora. E o Maurílio, tá bom, Maurílio? Tudo bem, Toledo. Tranquilo? Um prazer recebê-los aqui. E aquele velho, né, e tradicional jeito mineiro de receber a gente. Olha, o bolo de fubá que eu vou comer. Pode morrer de inveja. Pão de queijo. O pão de queijo. Já tem broinha aqui. De napa. Essa aqui, né? É. E o queijinho mineiro que não pode faltar, né? É o queijinho mineiro que não pode faltar. Acho que não tem café melhor do que o nosso, não. Tem mesmo? Nossa, eu não troco. Pois é, foi um prazer muito grande. Prazer é meu. Não deixe de vir. Pena que vocês não fiquem mais tempo com a gente. É, não deixe de vir aqui de vez em quando. Não, passando em Curvelo, aqui indo para Diamantina, indo para essa região toda, eu passo para tomar um cafezinho. E toda a sua equipe é muito bem-vinda. É, a turma é boa, né? A turma é boa. Então tá aí, gente. Eu vou tomando esse cafezinho e eu vou engordando, né, velho? Depois tem que fazer uma caminhada pra... Isso, mas você nada muito, né? Haja uma cachoeira pra você, né? Aí é bom. Então eu vou tomar mais esse cafezinho aqui, acabar de bater esse dedo de prosa aqui com a Miriam e com o Maurício. Daqui a pouco a gente continua andando por Curvelo, né, Maurício? Uhum. E a receita da Aviação Cipó aqui em Curvelo vai ser no centro da cidade, no restaurante Dom Raton do Léo. Tudo bem, meu irmão? Prazer, Toledo. Seja bem-vindo você, Aviação Cipó, à nossa casa. Ah, muito obrigado, né? O meu sócio, Carlos Ribas, que é aqui de Curvelo, gosta muito de vir aqui. E quanto tempo que tem o restaurante? Nós já estamos há 12 anos no mercado e acho que o pessoal tem elogiado o nosso trabalho e com força total aí. Isso é bom demais. O que que você preparou para a gente fazer na Aviação Cipó? Hoje nós vamos fazer uma rabada bovina. É um prato que a gente vai estar implantando no nosso cardápio e o nome vai ser Rabada Divina Graça. E é você que vai fazer? Quem vai fazer a receita é a nossa colaboradora, Jane. Jane? Isso. Então vamos pedir para ela contar os ingredientes? Sim. Jane, fala para a gente o que que é preciso para fazer essa receita aqui de Curvelo. 2 quilos de rabada bovina, 1 quilo de mandioca, tempero de alho e sal, alho picadinho, pimenta do reino e orégano, corante a gosto, uma cebola grande picada, um tomate grande picado e um pimentão pequeno picado, um limão e uma dose de cachaça, 4 colheres de molho shoyu, azeite a gosto, um molho de agrião e cebolinha a gosto. A gente continua conversando com o Ju Rocha, aqui de Curvelo. Eu vi uns clipes seus e os dois com músicas autorais. Você é compositora também? Sim, eu componho desde os 12 anos, porque as músicas que eu escrevia antes não eram muito boas, porque era musiquinha de criança, assim. E aí, com 12 anos, eu resolvi levar realmente a sério a composição, a estudar a composição musical. E aí eu comecei a escrever músicas, que essas músicas que eu lanço hoje são músicas que eu escrevi com 15, 14 anos. Porque a gente vai aí montando o nosso repertório e vai continuando, não pode jogar a música fora, né? Legal, e uma delas virou revista em quadrinho. Conta essa história. Exatamente. Na música, eu cito o mangá, que é uma revista em quadrinhos de estilo oriental que se lê de trás para frente. Como ela se lê de trás para frente, eu fiz uma analogia, porque o romance da música começou de trás para frente. E aí eu falei, gente, vamos correr atrás, vamos fazer uma revista em quadrinhos, vamos ilustrar a letra da música. E aí a gente correu atrás, conseguimos patrocínio e estamos aí divulgando e distribuindo essa revista em quadrinhos, que é da minha música, para todas as escolas públicas na rede do ensino médio. E a outra música virou essa bolsa? É uma eco bag. Olha só que legal. É, o mundo, hoje a gente sabe que a gente tem que
cuidar mais da natureza. Porque a gente sabe que esse descaso com a natureza está causando muita coisa ruim. E eu não queria trazer uma bolsa de plástico. Então a gente foi atrás de uma eco bag que tem a letra da música, esse aqui é o refrão. E aqui, ó, não tem nada aleatório. É o momento exato da música no Spotify que toca o refrão pela primeira vez. E aqui é a contagem final, o minuto final da música. Aí a gente colocou uma simulação de como que vai aparecer quando você for colocar na plataforma de streaming. E é exatamente assim, só que a gente fez o line art porque tem uma pegada mais ecológica. E eu só corro atrás, e na frente vem você. Que eu só corro atrás. E agora vamos conhecer um pouco da história de Curvelo aqui no Museu Municipal com o secretário Alair. Tudo bom, meu irmão? Tudo bem. Muito tranquilo? Obrigado pela visita. Ó, eu que agradeço você receber a gente aqui e me conta o que que o visitante encontra aqui no museu. Então, o nosso Museu Municipal está localizado aqui na Praça da Estação, que inclusive é um conjunto arquitetônico tombado, que tem muita nossa história por si só. E desde março nós reformamos e reabrimos o Museu Municipal, que fica aqui na Grande Estação, ao centro da praça. A gente tem diversos viés da história de Curvelo, passando principalmente da questão ferroviária, coisa que na praça passava, até algumas décadas atrás, passava uma linha férrea. Isso é muito legal. As estações eram referências nas cidades, né? E aí vocês reabriram esse museu com peças importantes que contam essa história? Exatamente. Nós temos aqui desde a Pia Batismal, que boa parte dos curvelanos foram batizados nela, da Igreja Matriz de Santo Antônio, até bancos da estação ferroviária, placas e diversos itens realmente muito históricos e de grande valor cultural aqui do município. E aqui fica aberto quais os dias da semana? Fica aberto de terça a sexta-feira, das 13 às 19, e no sábado e domingo, das 9 às 13 horas. E paga para entrar? Não, é gratuito. Isso é muito legal, e aqui na região da estação também acontecem grandes eventos. Sim, nós aqui temos a felicidade de dizer que nós temos o maior forró fora do Nordeste. No mês de julho, nós juntamos todas as nossas tradições culturais, desde o ano de 2022, nós temos 10 dias de festa. E conseguimos reunir aqui no ano passado mais de 289 mil pessoas na praça durante esses 10 dias. E demos muito acesso à cultura, a lazer e também movimentamos a economia na cidade. Exemplo, no estudo de impacto econômico nós fizemos junto ao Observatório de Turismo do Estado e à FEComércio, onde nós chegamos ao número de que foram injetados no ano de 2022 com o forró de Curvelo quase 46 milhões de reais na economia. Então, além de dar acesso à cultura, que nesse espaço maravilhoso que nós temos na Praça Estação, dar acesso ao lazer, nós também conseguimos fazer com que a economia girasse. Isso é muito bom. Então, quem vier a Curvelo tem que dar um pulo aqui, conhecer a estação, a antiga linha de trem e o museu. Com certeza, em julho tem que vir ao forró, esse ano, do dia 7 ao 16 de julho. Então tá aí, ó, todo mundo convidado a vir a Curvelo e também ao forró. Secretário, muito obrigado. E parabéns aí por ter reaberto o museu, que é a história da cidade. Muito obrigado. Por favor, visitem Curvelo. Tenho certeza que vocês vão se encantar. E agora vamos fazer a receita de hoje da Aviação Cipó no restaurante Dom Raton, aqui em Curvelo, no centro, com a Jenny. Tudo bem, Jenny? Tudo bom. Tudo ótimo. E você, cozinha há quanto tempo? Ah, desde criança. Tenho gosto bacana para cozinha e daí eu fui deslanchando. E você aprendeu com quem, Jenny? Na verdade, eu aprendi assim, que
eu, desde quando eu comecei mesmo a ingressar nessa carreira, eu aprendi com a Graça. Ela que me ensinou. Quem que é Graça? Graça, ela mora fora, mora em Brasília. Ah, aí ela veio para Curvelo, foi onde que eu tive uns cursos com ela. E daí eu comecei a tomar gosto, já tem uns 10 anos, 15 anos. Não parou mais? Não parei mais. Então vamos fazer a receita hoje? Com certeza. Primeira coisa que você vai fazer? Vamos temperar a rabada. Pode ir fazendo aí que eu vou aprendendo. Então vamos colocar na vasilha. Tem 2 quilos de rabada bovina, né? Pôs isso na vasilha, pode fazendo aí. E nós qualquer vamos coisa colocar, o nosso tempero é a gosto. Então você coloca o tanto que você achar que você acha que vai temperar a sua. Isso aí é alho e sal, né? Alho e sal. Certo. Você vai mexer, temperar um pouquinho. Alho picadinho, pra alho dar um picadinho sabor. Picadinho também como tempero. Um pouquinho de orégano. Orégano, e ela vai pôr ainda a pimenta do reino. E aí vai misturar tudo. Vai misturar tudo. E uma pitadinha de limão. Ah, tem um limão. A cachaça não é agora, não, não é? Não, cachaça é no cozimento. Ah. E aqui a gente, como nós vamos misturar. Tem que deixar marinando? 20 minutos. Então nós vamos deixar 20 minutos. Mas aqui na televisão, passa em 1 segundo. Quer ver? Roda aí. Passaram os 20 minutos, marinou aqui a nossa rabada. E agora? Nós vamos despejar o azeite. A panela já está um pouco quente. Colocar pouco azeite, porque rabada geralmente ela é bem gordurosa, né? Gordurosa, né? Aí colocamos azeite, vou colocar a cebola. Vai pôr a cebola toda? Não. Só uma parte? Só uma parte. Metade daquela cebola grande que estava. Aí agora a gente vai incrementar junto com a rabada. É, beleza. Nota, perfumada, hein? E é bom falar, Jenny, que na pressão são 20 minutos, igual isso a gente fez aqui, os 40, 50. Isso. Aí ela ficou desse jeito aí bonito, o que é que nós vamos fazer agora? Agora ela tá secando o restinho d'água aqui, ó. Você coloca, você deixa ela, é a própria água dela, não coloquei água. Aí ela vai secando, aí agora a gente entra com um pouquinho de cloral, que é o corante, que é para dar só uma cozinha. Vamos pôr o shoyu. Te ajudando, hein? O tomate. Tomate. Agora é hora de pôr quase todos os ingredientes. Já pusemos isso. Pode colocar o pimentão. Pimentão. Ah, aquela cebola que você reservou, isso, né? Ela pôs um pouquinho lá no começo para dourar. E aí então, nós vamos mexer. E depois de ter colocado os ingredientes tudo, belezinha, agora nós vamos despejar a água. Ah, tá. São 3 copos de água. Tá, e até cobrir, como é que é pra pessoa em casa ter uma referência? É, até cobrir. Pode pôr tudo? Pode, pode pôr tudo. Então tá, a gente vai deixar aqui um tempinho e depois vai pôr a mandioca pra finalizar. Vou colocar a mandioca pra finalizar. Toledo, depois de 40 minutos, agora vamos entrar com a cachaça e com a mandioca. Olha só, gente, tá quase na hora, hein? Pode colocar a mandioca toda? Pode, pode colocar mandioca tudo. Tá só descascada, né? Só descascada. Foi cozida não, né? Não. Já pode pôr a cachaça pode também? Pode colocar a cachaça. Pra que essa cachaça, Jenny? Além de dar um sabor bacana nela, ainda dá um... Ela faz a... Dá tipo amolecida na carne. Ah, tá. E agora, mais quanto tempo pra gente finalizar? 10 minutinhos. Então agora tampa aí, vamos esperar e finalizar. Gente, mais 10 minutos. Será que tá pronto, Jenny? Ah, com certeza. Então abre aí, deixa eu ver se essa mandioca... Amaciou mesmo. Até derretendo. Derretendo, bom demais. É rápido mesmo, igual ela falou. E o que, que a gente faz para finalizar? Jogamos o agrião, ele inteiro mesmo, que ele vai murchar. E dá um sabor excelente, né? Ah, o agrião é importante nessa hora. É, ele fica muito saboroso. E tem um cheirinho verde aí também. E agora temos o cheiro verde. Então tá ótimo. Adiane, muito obrigado. Né? Aprendi mais um prato muito legal de Minas Gerais. E vou experimentar e dar a nota, combinado? Combinado. Então daqui a pouquinho eu te falo como é que ficou. Agora então, Léo, vou experimentar, pode ser? Sim. Primeiro, só a rabada, para ver como é que ficou o tempero, o sabor dela. Muito boa. A textura ficou bom, bem cozidinha. Macinha e tudo. E você serve normalmente com essas guarnições? Isso. A gente vai estar servindo ela com arroz, feijão, um giló e um anguzinho, típico mineiro de interior. Coisa boa demais, né? Deixa eu ver tudo junto aqui.
Qual a nota, Toledo? Nota 10, é. Nota 10. E convido o pessoal aqui para vir, né, do seu restaurante quando estiver em Curvelo. Vai ser um prazer receber. Eu queria agradecer vocês estarem aqui. As portas sempre estão abertas para vocês e todos que quiserem vir conhecer o novo prato. Tá ótimo. Então, tá, é o Dom Raton para vocês, né, diretamente aqui de Curvelo. Obrigado. Agora vou terminar esse prato aqui que tá bom demais, viu? Pode ficar à vontade. Vocês viram como eu estou muito mais bem vestido e bonito na Aviação Cipó? É porque o programa e o Viajando com Toledo fecharam uma parceria com a Claré. É isso mesmo, moda masculina em Divinópolis, que atende todo o Centro-Oeste e até Belo Horizonte. Então, entre em contato aí através das redes sociais e conheça o melhor da moda masculina em Divinópolis, a Claré. Sem querer, roubei seu coração. Desculpa, meu amor, não tive a intenção. E voltamos a conversar com Ju Rocha. Me fala, como é que está a sua carreira, shows? Você é contratada para eventos? Como é que funciona isso? Para shows. É, como eu falei, eu trabalho em família, né? E aí eu coloco sempre no cardzinho, contado para shows. Aí quem atende? Meu papai, né? Que a gente tá sempre aí em família, a gente trabalha assim. E aí a gente tá trabalhando com todo tipo de formato de show. Show para festival, a gente consegue fazer um formato para atender. Com a banda? Sim, show em barzinho, porque são coisas completamente diferentes para atender público diferente. Casamento, por exemplo, sim, né? Sim, eu faço. E escolas, eu amo quando me chamam para tocar em escola, porque eu adoro a meninada de escola, eles são muito legais. E todo tipo de formato de show a gente está fazendo aí. Agora, para carreira, a gente está produzindo as músicas, porque o álbum sai ainda esse ano. Todo mundo me cobrando passado, mas esse ano não falha, vai sair o álbum. Eu tenho certeza disso. Ju, muito obrigado pela entrevista. Obrigada, eu. Parabéns, você tem uma voz muito boa, está muito bem acompanhada aí pelos pais. Um abraço para vocês, né? E quando a gente voltar em Curvelo da próxima vez, quem sabe você já está com a sua carreira totalmente decolada no ponto que você quer. Poxa, Deus te ouça, Toledo. Mas assim, muito obrigada mesmo por estarem aqui conversando comigo, por me ouvirem cantar, que é o mais importante, que enche meu coração de alegria estar podendo fazer isso aqui, que é o que eu gosto de fazer, é a minha vida isso aqui, é a música. Cada pedacinho disso aqui é um pedaço do meu sonho que eu estou compartilhando com cada um de vocês. E realmente, muito obrigada por vir aqui. Você está gostando da nossa cidade? Ó, gosto demais de Curvelo. Não, Curvelo é uma delícia, né? É boa demais. É muito bom. Tá ótimo, então, Ju. Obrigado. Né? E é isso aí, ó. Minas Gerais tem muitos artistas, né? E devem correr atrás de seus sonhos. Porque, como o Clube da Esquina já dizia, sonhos não envelhecem. Não gosto de ter hora marcada pra voltar pra casa. Eu gosto de virar as noites na balada. Sem querer, roubei seu coração. Desculpa, meu amor, não tive a intenção. Por favor, desgoste de mim, pois eu não mereço ser amada assim. Não sou de uma pessoa só. Não curto amores, eu curto sabores. A vida sem você quer um ninho, precisa de carinho, tem que ser muito bem amado. Eu sou a carinha das noitadas, curtindo a madrugada, bebendo uma gelada. Não gosto de ter hora marcada pra voltar pra casa. Eu gosto de virar as noites nas baladas.